Lleva el trofeo. Tá achado aqui pra quê, cara? Levanta o troféu. Aqui tá boa. Vai dar caralho. Que peixe é esse, tio? Tilápia. Caraca, não é cari, viado. Era pra ter a cara, né? É, verdade, né? A vermelha que andava aí, ela aí, ó. Aquela é a que mais andava, essa vermelha batendo ali. Mas tem mais peixe aí, com certeza, não? É, mas tá bom. Vai dar pra fazer uma graça, né, Paulista? Porra, aqui a gente na onda, né? Cachaça o tempo todo. Dentro da favela, Marola. Aí, ó. Aí vocês falam que em Costa Barra não tem lazer. Não precisa sair pra pescar, não, pô. Só vir no Rio de Acari.